cake de arroz, eu vou estar usando uma colher de fermento em pó, 50 ml de óleo, 3 colheres de maisena, 3 colheres de farinha de trigo, 2 ovos, uma xícara de arroz cozido, sim, é sobra de arroz cozido, e 200 ml de leite. No liquidificador, vou estar levando todos os ingredientes, os ovos, o óleo, o leite, a maisena, a farinha de trigo e o arroz. O sal também, uma colher de sopa. Vou bater por 3 minutinhos. E agora eu já bati por 3 minutos, vou levar num bowl. Vou estar usando uma colher de queijo ralado parmesão, uma cenoura ralada, uma calabresa picada, eu já fritei ela, eu cortei ela em cubinho, uma xícara de cebolinha e o fermento que nós não usou ainda e as ervas finas. No bowl eu vou despejar a massa que a gente já bateu. Toda a massa que nós bateu agora. Aqui agora eu vou colocar o fermento em pó, sim. Vou estar batendo por uns 2 minutinhos aqui. Só até misturar na massa. Aqui eu venho com os demais ingredientes. O queijo ralado. A cebolinha, a calabresa, é um gomo de calabresa cortado em cubinhos e eu já dei uma pré-fritada nela. Não é aquela fritada bem forte, é aquela fritada de você deixar pré-frita. Aqui eu coloquei a cenoura e aqui agora eu vou estar colocando 2 colheres de ervas finas. Sim, mais ou menos 2 colheres rasa de ervas finas, tá? Aqui agora eu vou estar mexendo, batendo para nós levar na assadeira. Aqui eu tenho essa assadeira de assar pão de mel, cupcake. Eu vou estar fazendo os cupcakes nela. Eu já untei ela com desmoldante. Você pode untar com óleo, farinha de trigo, margarina. Aqui agora eu vou estar colocando a massa nas cavidades da assadeira para nós levar no forno. Aqui eu vou estar levando no forno, eu bati para tirar o ar, vou estar levando no forno em 180 graus por uns 30 minutos. Cupcake de arroz já assou e eu vou estar desenformando essas belezurinhas para mim estar mostrando para vocês essa maravilha. Passa a faca na lateral dele para você desenformar melhor, tá? Só para desgrudar bem. Desenformei os cupcake de arroz com quadradinho de calabresa e olha a maravilha que ficou essa massa. Não vou deixar de experimentar. Olha a maciez dessa massa. Olha que delícia. Você não vai jogar mais sobra de arroz fora. Olha que maravilha. O café da tarde, até mesmo pro almoço. Que delícia que ficou. Vocês não têm ideia o sabor que deu com a ervas fina. Macio e maravilhoso. Eu sou a Michele do canal Filadélfia Doce e Salgado. Vou deixando para vocês essa receita maravilhosa. Vou deixando para vocês o meu carinho. Se inscreva no canal, ative o sininho para não perder nenhuma notificação dos meus próximos vídeos. Vou deixando aqui meu Instagram, Michele Filadélfia. Me siga no meu Instagram. Vou deixando meu beijo e uma mensagem da Santa Escritura Sagrada de Deus. Tudo que fizerem, seja em palavra, seja em ação, faça no
em nome do Senhor Jesus, dando por meio dele graça a Deus Pai. Colossenses 3:17.